objetivo Golf. Objetivo Delta. Controlamos o objetivo. Tomamos o objetivo Charlie. Objetivo Golf. Tomamos o objetivo Bravo. Tomamos o objetivo. O inimigo fracassou. Perdemos o objetivo Bravo. Vai. Perdemos um objetivo. Não desistam agora.
Perdemos o objetivo Charlie. O inimigo tem o objetivo. Tomamos o objetivo dela. Perdemos o objetivo Delta. Perdemos o objetivo! Droga! Esse é o objetivo! Capturem o rapaz! Sargento levou um! O inimigo está no controle de todos os objetivos. Tomamos o objetivo Foxtrot. Objetivo Foxtrot. Está no controle de todos os objetivos. Eles tomaram todos os objetivos. Ataquem eles já, ou será o fim. Temos um encouraçado a caminho. Estamos quase lá, mas o inimigo está com a vantagem. Thank you.
Nosso encouraçado chegou. O objetivo. Agora tem que ter controle desse objetivo. Tomamos o objetivo Eco. Perdemos o objetivo Eco. Perdemos o objetivo. É hora de tomá-lo. Objetivo Delta. Esse objetivo é nosso. Se a gente continuar assim. O objetivo Alfa. Perdemos o objetivo Delta.
tomamos o objetivo Bravo. Lutamos melhor do que eles. Estamos perdendo. Perdemos o objetivo Bravo. Eles tomaram o objetivo. Vamos retomá-lo. Perdemos o objetivo Alpha. Acabou. Perdemos o objetivo. Objetivo Alpha. Objetivo é nosso. Aguente o que derramar. Foi tudo cortado.